Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Mais um vídeo para vocês aqui no nosso canal. Desde já eu agradeço a todos vocês que estão se inscrevendo, todos vocês que estão compartilhando o vídeo. E é uma gratidão ter vocês aqui, tá bom? O nosso tema hoje é recado do seu mentor espiritual. Vamos ver o que os seus mentores espirituais querem te falar, querem trazer para você no dia de hoje, tá bom? Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Adapte a sua situação, tá, pessoal? E vem para o canal Enigma do Oriente. Quero mandar alô para todos os outros canais de tarô, todos os outros tarólogos e tarólogas que trazem para você sempre uma palavra de acalanto, uma palavra de carinho, tá? É muito legal que tenhamos pessoas em prol dos próximos, né? Querendo sempre ajudar, isso é muito gratificante. Sinceramente, esses são meus agradecimentos a todos vocês que fazem o meu dia e o dia das demais pessoas mais felizes, tá bom? Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho para que mais pessoas possam ser alcançadas e juntos a nossa família ficar cada vez maior. Opção 1, Oxum. Opção 2, Iansã. Opção 3, Iemanjá. Opção 4, Nanã. O tema é recado dos mentores espirituais para sua vida. Não conseguiu fazer a sua escolha, deu uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para que o vídeo não fique tão extenso, tá bom? Para quem escolheu a nossa querida e poderosa Mãe Oxum, qual o recado dos mentores espirituais para sua vida no dia de hoje, tá, gente? Mentaliza. Traz a sua energia, coloque a sua vibração e vamos ver qual o recado dos mentores para o seu atual momento, tá bom? Vamos ver, pessoal. Lembrando a vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Vamos ver aqui. Recado dos seus mentores no dia de hoje. Opção número 1, da poderosa Mãe Oxum. Vamos ver qual o recado para o seu atual momento que a espiritualidade vem aqui trazer para você no dia de hoje. Bom, vamos lá, para você que escolheu a opção número 1, da Mãe Oxum. Qual o recado da espiritualidade para você no dia de hoje? Bom, é que realmente a espiritualidade falando, tá, gente? A carta da Torre fala muito de espiritualidade também. Fala de uma transmutação, uma transformação que ocorrerá na sua vida, tá? Sua vida está chegando num período de grandes mudanças, tá? Então vem aí. Um momento de você se reconstruir, um momento de você pegar os cacos, né, de uma situação, do seu tal momento, e reconstruir a sua vida. É um momento onde você vai passar por uma grande mudança, e essa mudança, entendeu, tende a trazer para você benefícios. Então, se você está passando por uma turbulência muito grande, por uma dificuldade, por um momento muito difícil, algumas pessoas estão passando aqui por separação. Outras estão passando aí por momentos de briga, discussões, momentos de afastamento, momentos de bloqueio. A espiritualidade pede para te falar que isso aí é uma transição, tá? Após isso, as coisas vão melhorar. Pede-se para você fazer o quê? Pede para você se conectar com você mesmo. Pede para você acreditar nos seus mentores, tá? Que um sentido novo vem na sua vida. Ou seja, você vai passar por esse momento de uma forma benéfica, entendeu? Por pior que possa parecer esse momento, você tem total capacidade de resolver essa questão. Aqui pede para você ficar com uma autoconfiança que você vai sim conseguir ter um momento de vitória. O que que pede aqui? Para você olhar bem a sua energia, para você se cuidar,
para você ter capacidade de resolver qualquer problema. Cabeça quente, você não vai resolver nada. O que está sendo falado aqui é que o seu mentor espiritual está trabalhando com você para trazer um sucesso, para trazer para você uma grande transformação, onde você vai passar por esse problema de cabeça erguida. Até porque você vai ter uma transição para uma situação muito mais positiva, ou seja, a espiritualidade fazendo você ressurgir como uma fênix aí, aonde ninguém e nada vai te segurar. Por que eu estou falando isso para você? Eu vejo aqui que vem uma grande movimentação na sua vida, trazendo possibilidade de você conseguir realmente o que você sempre desejou. É uma energia de sucesso vindo para os seus caminhos. Você está achando que você está passando por uma coisa, que sua vida vai ficar uma droga, não vai dar certo? Pelo contrário. Toda essa transição que está acontecendo, todo esse momento está vindo para te dar um choque de ordem para você alcançar o sucesso, entendeu? Vai acontecer uma coisa muito rápida na sua vida, onde você vai ter uma evolução e vai vir uma mudança positiva. A mudança que está acontecendo é positiva. Adapte a sua situação. É para você ser mais valorizado ou mais valorizada. Por mais que pareça que você está perdendo agora, lá na frente vai ser muito benéfico o que está acontecendo. Ou para abrir seus olhos, ou para trazer uma coisa melhor. Alguma coisa a espiritualidade está falando que vai acontecer do nada, que você vai entender que valeu muito a pena acontecer o que está acontecendo. Para quem quer um novo amor, isso indica paixão, um novo romance nos seus caminhos, tá? Um novo amor nos seus caminhos. Para quem quer resolver uma situação com um amor antigo, aqui fala que você vai resolver, você vai conseguir acertar-se nessa situação com um amor antigo. Para quem está passando por um momento de doença, você vai conseguir a resolução. Dependente da sua situação, a carta do carro fala de sucesso, de vitórias, entendeu? E são rápidos, é uma coisa que vai acontecer muito rápido. Mais uma vez, o lado espiritual está muito forte com você. Você está muito conectado com energia oculta, energia do lado espiritual, tá? Pode ter certeza que, por pior que pareça essa situação, a espiritualidade fala que você não está sozinha, não está sozinho. Vem momentos aí onde você realmente vai conseguir dar a volta por cima em grande estilo. Aqui pede também para você tirar um tempo para você refletir a sua vida, para você se energizar, para você se cuidar mais. Tome um banho de ervas, melhora a sua autoestima, se arruma mais, não se mostre frágil para ninguém, entendeu? Enfrente a situação de cabeça erguida, que em poucos dias você vai ter resposta muito positiva. Na área do amor, eu vejo um novo amor para você. Quem quer um novo amor, vejo você tendo uma resolução na área amorosa, momentos amorosos muito intenso. Se for com amor antigo, você recebendo resposta positiva. Se está solteira, se está solteiro, vem um novo amor para você. Dependente da sua situação, uma nova oportunidade vem. Saúde, vai melhorar a saúde também. Aqui a sua conexão com seu mentor espiritual está muito forte, está muito benéfica, tá? O momento é de você se aventurar numa nova oportunidade que vem para você. Seja de trabalho, seja qual for a situação, vem mudanças e mudanças positivas. Agora, está muito forte aqui para novas relações. Quem quer relacionamento novo, terá novo relacionamento, entendeu? Se é uma pessoa antiga que você quer, você vai ter que escolher entre duas pessoas, tá? E na área financeira você vai ter um up. Por mais que esteja parecendo que você está na pior, é momentaneamente. É o que o seu mentor espiritual manda te dizer aqui na tiragem número 1 da Mãe Oxum, que foi simplesmente sensacional, tá? Quem acredita na força e na energia da Mãe Oxum, coloque nos comentários, coloque o seu nome, o nome das pessoas que você gosta, coloque todos os seus pedidos para a Mãe Oxum, entendeu? Para você participar também da corrente de oração, coloque o seu nome das pessoas que você tem afeto, tá bom? Quem gosta da Oxum, coloque aí uma rosinha para Oxum, coloque uma flor, que a Oxum ama flor, tá bom? Lembrando, se você acha que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular ou participe da promoção
aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 21997037548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual. Quero mandar alô para todo mundo de Portugal, pessoal da Angola, pessoal do México, Holanda, pessoal do Paraguai, Uruguai, Venezuela participando também, pessoal dos Estados Unidos, Japão, pessoal da onde é do Egito também participando, e o pessoal do Brasil, né? Muita gente ligada no canal Enigma do Oriente, isso para mim é uma coisa sensacional, tá bom? Por isso eu agradeço aqui a plataforma do YouTube por esse momento tão especial, que é simplesmente magnífico você poder alcançar tantas pessoas aí, tá? Em vários estados, vários bairros, vários países. E é muito legal você levar a palavra dos orixás, dos guias para demais pessoas. Vamos na opção 2, a nossa querida Mãe Yansan. Salve, Mãe Yansan. Vamos ver a opção número 2, recado dos seus mentores espirituais para o seu momento. Mentaliza a sua vida, mentaliza a sua situação nesse momento. E vamos ver qual o recado que a Mãe Yansan quer trazer para você no dia de hoje, tá? Mentaliza aí a sua situação, por favor. Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver qual o recado do seu mentor espiritual no dia de hoje. Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se você achar que não combina com a sua energia, olhe o próximo montinho ou participe da nossa promoção de eu responder as 5 perguntinhas aí por um valor simbólico, tá bom? O WhatsApp está na tela do vídeo. Vamos ver recado do seu mentor espiritual no dia de hoje, pessoal. Bom, vamos lá. Para você que fez a sua escolha pela opção número 2, a nossa querida Yansan. Bom, qual o recado dos seus mentores que a Mãe Yansan traz para você? É o momento de você tomar decisões na sua vida, de você ter força e coragem e determinação para você poder superar alguma situação desagradável, entendeu? Você está prestes a ter que tomar uma decisão ou já está na hora de você tomar uma decisão e você ainda não tomou. A espiritualidade fala o seguinte, essa decisão que você vai tomar vai ser uma decisão onde isso vai trazer para você uma renovação muito grande na sua vida. Então não fique em cima do muro. O momento de você escolher um caminho, o momento de você tomar uma decisão, tá? Se dedicar à decisão que você vai tomar. Eu vejo o seguinte, independente da sua situação, a decisão que você vai tomar vai fazer você realmente viver um período mais racional, onde você vai estar se conhecendo melhor e com isso você vai ficar mais atrativa ou mais atrativo, tá? Eu vejo você passando por um momento onde você vai renovar suas energias, você vai renovar suas energias e com isso você vai renascer. Tá? Renascer para tudo, tá? Você vai passar a ser mais objetiva ou mais objetivo e com isso coisas melhores vão acontecer. Você vai atrair a sorte, você vai atrair a energia inesperada dos acontecimentos, aonde você vai passar a conquistar suas coisas. Na verdade, aqui é falado que muitas pessoas que escolheram esse montinho, essa opção número 2, são pessoas que estão desanimadas, são pessoas que estão perdendo a fé. Ou às vezes realmente duvidam de tudo mais. São pessoas que acreditam que nada possa acontecer para elas. Então, quer dizer, a espiritualidade vem aqui falando para você não entregar os pontos, tá? Você está passando por uma provação aonde virá um novo ciclo na sua vida, onde você vai ter capacidade de ter uma resolução total dos seus caminhos. Aqui é falado que Deus não te esqueceu de maneira nenhuma. Deus existe, os orixás existem. E você está sendo observado ou observado. O que você quer vem até você, entendeu? Pode ter certeza que já foi encaminhado, já existe uma ordem divina para trazer para você o que é seu por merecimento. Eu vejo pessoas aqui recebendo algum tipo de comunicação, aonde vai virar uma notícia importante
que vai te deixar no momento com muita alegria. Se você espera o retorno de alguém, a energia está muito boa para que isso possa acontecer agora, até o final do ano. Você ter energia de reconciliação, energia de um amor novo, energia de declaração de amor para você, vindo da pessoa que você gosta. E aqui também tem uma energia de conquista. O que que quer dizer com isso? Energia de conquista é falado aqui que você vai sim conquistar o seu objetivo. Seja no amor, no dinheiro, o que que está dizendo aqui? Para que você possa conseguir os seus objetivos, você tem que ser positiva. Você não pode desacreditar da sua fé na espiritualidade, em Deus e principalmente em você. O que é falado aqui é o seguinte, tá? Você é merecedora ou merecedor de tudo aquilo que você tem em mente. Só depende de você para que você possa concretizar os seus objetivos. Só que muitas vezes você se coloca abaixo do que é seu por merecimento, com uma energia de ah, não vai acontecer, ah, para mim tudo é difícil. Você fica chorando pelo leite derramado, isso não é legal. A espiritualidade fala para você que se você acreditar no seu potencial, ninguém te segura. Por quê? Você vibra uma energia de problema, você vibra uma energia de colocar dificuldade nos seus caminhos. Seu maior inimigo, a espiritualidade fala que é a sua própria mente, tá, gente? Então, se você aprender e ouvir o que está sendo falado pelo seu mentor espiritual, você vai longe e ninguém te segura, tá? Isso aqui é um fato. Não tenha medo, acredite em você. Acredite em você, faça uma reflexão da sua vida e os obstáculos vão sair. É o que a espiritualidade fala para você. O momento é o momento de mudança, é o momento de você aproveitar o que está sendo falado aqui, colocar positividade na sua vida para você poder atrair novas oportunidades. Por quê? Você é filha de um Deus vivo. Você é filha de um ser espiritual maravilhoso. Então você tem capacidade de conseguir o que você quer. Por quê? Você tem um dom maravilhoso. Você só não sabe usar. Então abra os seus olhos. Pare de se achar incapaz, pare de se colocar em situações que você não precisa passar. Olhe no espelho e fale, eu posso, eu quero, eu consigo, e acabou, e vai à luta. A espiritualidade fala que está na hora de você abrir os seus olhos para o mundo. Coloque-se em primeiro lugar, entendeu? Garanto para você que você vai conseguir tudo. Se você se colocar em primeiro lugar, a espiritualidade fala que você vai crescer muito e vai ressurgir do nada, você vai transformar a sua vida. Aqui não existe macumba, não existe nada. A única energia que existe aqui, que está impedindo você de crescer, é os seus pensamentos, é a sua crença limitante, a sua falta de fé em determinadas situações. É o que a Mãe Ansan traz para você nessa mensagem de hoje, a mensagem do seu mentor espiritual, tá? Mas se você acha que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular, desculpa, ou assista o outro montinho, tá bom, gente? Ou participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Eu sou Igor Silva, deixe o seu nome na corrente de oração da nossa Mãe Ansã, para que ela possa abençoar você, abrir seus caminhos e trazer tudo que é seu por merecimento. Quero mandar alô para o pessoal de Recife, pessoal de São Paulo, Manaus, Rio de Janeiro, Cuiabá, pessoal de Minas Gerais, Bahia, pessoal de Porto Alegre, Paraná, Amazonas, Acre, Natal, Goiás. Todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente, pessoal. Muito legal que vocês estejam aqui com a gente, tá bom? Bom, esse é o canal Enigma do Oriente. A opção número 3 é da nossa querida e poderosa mãe Iemanjá. Vamos ver através da energia da mãe Iemanjá qual é o recado do seu mentor espiritual hoje para você. Adapte a sua situação, que é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com você, você já sabe, assista o outro montinho, tá bom?
Salve, mãe Iemanjá, recado dos mentores espirituais para sua vida. Vamos ver? Qual o recado do seu mentor espiritual? Opção 3, mãe Iemanjá. Salve a rainha do mar, Iemanjá. Recado do seu mentor espiritual no dia de hoje, canal Enigma do Oriente. Então, pessoal que escolheu a opção número 3 da nossa querida e poderosa Mãe Iemanjá, qual o recado da Mãe Iemanjá para você aqui, tá? Recado da Mãe Iemanjá, recado do seu mentor espiritual. Bom, aqui é falar do seguinte para você. Chegou um momento na sua vida, tá? Aonde você, preste atenção, irá viver um sentimento compartilhado, um sentimento de amor, um sentimento de concretização familiar, tá? Aqui, veja bem, aqui vem para você um momento aonde você estará passando energia na área amorosa muito positiva. Por quê? Eu vejo você recebendo uma declaração aonde a pessoa vai falar das suas qualidades. Quem quer um novo amor, você vai viver um novo amor. Quem quer uma reconciliação, você vai viver uma reconciliação. Bom, a Iemanjá fala para você que você vai viver aquilo que você sempre sonhou, um relacionamento com amor, um relacionamento muito feliz. Para quem quer uma mudança no relacionamento, você vai ter essa mudança, tá? Se não tá legal, se tá meio complicado a relação de vocês, se tem um afastamento, é por pouco tempo. Mãe Iemanjá fala que você está vibrando uma energia de resolução na sua área amorosa. Então, portanto, adapte a sua situação. Quem quer uma reconciliação, haverá. Quem quer um novo amor, haverá um novo amor. Muitos de vocês que estão vendo aqui a tiragem número 3 receberão aí uma mensagem da pessoa que você gosta. Essa pessoa querendo renovar as coisas entre vocês. Por quê? Essa pessoa caiu em si e sabe que você traz felicidade para a vida dela, tá? Então, o que eu posso te falar? Mãe Iemanjá já fala de uma energia de realizações, de sucesso, de amor compartilhado, de mais clareza na sua vida amorosa. Você tendo aquilo que você sempre quis, tá? Então, para muitos aqui também que querem uma reconciliação, o seu mentor espiritual fala para você o seguinte: haverá isso, só não fique de orgulho. Se você quer essa pessoa do passado, esqueça os defeitos. Esqueça o que passou. Quebre seu orgulho que as coisas vão acontecer. Se a pessoa voltar e você ficar jogando na cara dela situações, relembrando, vai desandar tudo, tá? A mãe já fala. Aqui saiu muito para a área do amor, tá, gente? Quem quer um novo amor, você vai encontrar uma pessoa que vai te completar como nunca, tá? Uma pessoa que está sendo escolhida a dedo pela espiritualidade para você. E quem quer uma reconciliação está muito positivo. Contanto que você esqueça o fato ocorrido que levou vocês a brigarem, a se separarem, você viverá sim esse grande amor, tá? É hora e momento de você mudar a energia desse relacionamento. Pode ter certeza que as barreiras vão ficar para trás e você vai sim viver um grande amor, tá? Aqui pede para você entender isso. Esqueça as brigas, as confusões e viva um novo. Muitos de vocês que querem um novo amor receberão o quê? Uma mensagem de uma pessoa que está longe de você. Uma pessoa, você que viveu esse relacionamento, que essa pessoa está longe, essa pessoa vai querer voltar para você porque essa pessoa descobriu que te ama, entendeu? E haverá uma transformação em relação a vocês, tá? E quem quer um novo amor está vindo uma pessoa de longe para sua vida. Você não conhece essa pessoa. Essa pessoa vai chegar do nada na sua vida e vai fazer a total diferença. É uma pessoa que vai te marcar muito com o jeito que ela tem de ver a vida, de ver as coisas, tá? Aqui eu posso garantir para você, para quem está no relacionamento afastado, essa pessoa está pensando em você bastante, tá? Por isso que ela vem. Por isso que você está tão conectada com ela. E quem quer um novo amor, essa pessoa vem nos seus caminhos
para tirar da sua vida essa fragilidade que você acha que tem no amor, que nada dá certo, que as coisas não funcionam para você, entendeu? E vai essa pessoa vem para tirar o sentimento de solitude que você tem. Aqui é um relacionamento que vem para ficar, gente. Aqui o As de Espadas, que termina a tiragem, fala de reinícios, reconciliação para quem quer, início de amor com muita paixão, desejo sexual para quem nunca teve nada com essa pessoa, você vai viver tudo isso. E para quem já teve, você vai viver também. É energia de reconciliação e de inícios, tá bom? Vem aí para você um renascimento na sua área amorosa, uma grande oportunidade para você viver tudo aquilo que é seu por merecimento. Dependente da sua situação no amor, haverá uma energia de compromisso na sua vida. Sua vida amorosa tendo uma resolução. Então entenda bem, haja com clareza e com honestidade para que você possa trazer para você tudo que é seu por merecimento. Pare de achar que a felicidade não é para você, que a mãe já fala, entendeu? Virá para você resolução na sua vida amorosa, independente da sua situação. Para quem é viúva ou viúvo, mãe já fala, através do seu mentor espiritual, que o momento é de você seguir a sua vida e ter um novo amor, tá? Chega de se excluir da vida. Guarde a boa lembrança de quem se foi, está descansando em paz, e reviva a sua vida. Você merece viver com felicidade. Você merece envelhecer ao lado de uma pessoa boa. Então siga a sua vida amorosa que você vai ter uma oportunidade também. Recado da mãe Iemanjá, lindo, né? Recado do seu mentor espiritual. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Coloque nos comentários o que você acha desse recado. Coloque o seu nome, nome das pessoas que você gosta. Traga a energia dessa pessoa aqui para a mesa de jogo, tá? E vamos para a próxima tiragem. Quem quiser participar da oração, da corrente de oração para a mãe Iemanjá, coloque o seu nome nos comentários. Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual, tá, gente? Canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Deixe o seu comentário, o que você deseja que o canal faça por você. Ok, pessoal? Vamos lá, pessoal. Para quem escolheu a opção 4, Nanã, recado do seu mentor espiritual. Mentaliza a sua situação aí, vamos ver qual o recado da Nanã para você. Traga a sua energia para cá. Recado do seu mentor espiritual através da mãe Nanã. Vamos ver. Nanã, quem ama a Nanã, quem tem amor pela Nanã, coloque nos comentários também, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, recado dos seus mentores espirituais. Bom, pessoal, mentaliza aí, vai mentalizando a sua vida e vamos ver o que sai aqui. Para quem escolheu a opção número 4 da Nanã, o que que a Nanã traz para você, tá? Novas oportunidades, mudanças, tá? E a Nanã pedindo para você tirar esse momento de dúvida, esse momento de estagnação. Entenda bem o que é falado aqui. Seu mentor espiritual fala que na área do amor, essa pessoa pode não estar com você nesse momento. Porém, ela só tem olhos para você. Ela pode estar cercada de gente, ela pode estar numa outra relação, mas ela pensa em você. Ela gostaria de estar com você. Isso que é falado aqui. E a espiritualidade fala que vai vir momento favorável para que você viva esse amor com essa pessoa, tá bom? A espiritualidade fala que você vai alcançar esse objetivo. Tenha tranquilidade. Para você que quer um recomeço, vai haver um recomeço com essa pessoa. Você ainda vai colher o melhor com essa pessoa ainda. Você está no caminho certo. Haverá justiça, você vai formar uma família com essa pessoa ainda. Quando ela virou as costas para você, ela virou sentindo amor. Ela volta nos seus caminhos, vejo prosperidade amorosa para vocês,
uma grande mudança vai acontecer. O que foi cortado será restabelecido. Existe amor, existe desejo. Segunda revelação do seu mentor espiritual para você no dia de hoje. Preste atenção. Para você que quer um novo amor, vem chegando uma pessoa que está um pouco com o coração abalado. Vai precisar muito da sua força, entendeu? Então ajude essa pessoa para você viver um grande amor com ela, para vocês conseguirem atingir o objetivo tão sonhado juntos, tá? Essa pessoa vai precisar muito de você. Vale a pena você lutar com essa pessoa. É uma pessoa que você tem uma ligação kármica, é uma pessoa que está vindo na sua vida para você ajudar e ser ajudado. E vai ser o grande amor da sua vida. É uma pessoa nova que você vai conhecer, que vai fazer total diferença na sua vida. Então preste atenção na espiritualidade, preste atenção no recado da espiritualidade para você, tá? Eu vejo aqui um relacionamento kármico, aonde você vai ajudar essa pessoa e você vai ser ajudado. Você vai formar uma família com essa pessoa nova que está chegando na sua vida. Ela vem de longe, a espiritualidade está trazendo isso para você. Você já conhece ela de outras vidas e vocês vão viver uma vida com muito desejo. Terceiro recado da espiritualidade para você. Eu acho incrível a espiritualidade, que é a única opção que eu estou fazendo de jeito diferente, porque eu estou sendo orientado a fazer isso. É muito louco, né, pessoal? Outro recado da Nanã para você é o seguinte: os arrependimentos que você tem por alguma coisa que você deveria ter feito são muito legais. Por quê? Esses arrependimentos vão fazer você se acertar, vão fazer você valorizar mais, trabalhar duro para você conseguir as suas coisas. O que que é falado aqui? Dessa forma, com esse arrependimento que você tem, você vai ser feliz. Por quê? Você está reconhecendo que você errou numa situação e por isso a espiritualidade está trazendo para você um momento onde você vai colher as suas coisas. Por quê? Porque você está mais honesta ou honesto com você mesmo. Quando a gente reconhece o nosso erro, a espiritualidade fica bem contente com isso. Ela traz para a gente o que é nosso por merecimento. O que é falado aqui para você é que logo, logo você vai estar vivendo momentos felizes, celebrando uma oportunidade que vai te trazer muita felicidade. Mas o porquê? Porque você reconheceu que de alguma forma sua vida não estava tão boa porque você errou. E quando a gente tem esse reconhecimento, as coisas mudam, tá, gente? A sorte vibra ao nosso lado, você agrada os seus mentores porque você está tendo humildade e com isso eu vejo você conseguindo um novo objetivo aí que você quer, você colhendo realmente agora uma grande mudança que vai trazer novos ciclos, tá, gente? Por isso eu falo para você, a espiritualidade fala: meu filho, minha filha, após esse reconhecimento, após essa demonstração de humildade, de entender que você errou, você vai começar a colher os benefícios que é seu por direito, tá? Ou seja, é chegado o momento que você vai ter que tomar uma decisão muito benéfica para você, tá? Eu vejo você realizando tudo aquilo que você quer, principalmente na área amorosa, a energia está muito forte para você ter uma família, para você construir uma família. E vejo você tendo prosperidade também na área amorosa, tá? Ou seja, tudo isso pela sua humildade, tá bom? Gratidão. Foram os recados dos mentores espirituais. Coloque o seu nome no cesto de oração para que a Nanã traga para você tudo que é seu por direito. Muito legal ter vocês aqui. Um beijo no coração de todo mundo. Até o próximo vídeo.